continuou. Pera aí que eu tenho que pôr o fone. Esqueci que o Skype não funciona como... no Viva Voz. Porra. Pera aí que eu pôr o fone. Tá me ouvindo? Sim, mas aqui o Skype tá bom. Né? Agora tem que ir lá pro YouTube. É ou não é? Estou ouvindo um áudio. Beleza. Vou lá. Eu vou ter que ir lá pegar meu fone, por favor. O fone aqui tá muito baixo.
É, tá muito baixo. Peraí que eu vou lá pegar, peraí. Você já tá na live? Ué, por que que tá funcionando? Eu sei que tá funcionando. Ah, achei que é bom. Vou lá pegar o fone aqui pra lá, mas já tá aberto o jogo. Pronto, voltei. Espera aí. Ah, parece que tá boa. Peraí, uma só chatinha. Ah, mesmo jeito. Pra mim, eu acho. Tá lá. Outra boneca. Mas cadê a Lily? Opa. Ah, baixa aqui, tá de novo, não. Ele, o assassino com a câmera. E o filho da puta pegou minha menininha. Eu tava tão perto. Droga! Se acalma. Não. Pensa, eu tenho que salvá-la. Nenhum sinal nesse comunicador. Tenho que achar outro jeito. Até que não, com dois. O Neo. Eu não sei se posso confiar nele, mas Mas ele quer fala, sair cara, daqui tanto estrondante. quanto eu quero achar a Lily. O Neo.
É o Sebastian. Pode me ouvir? Merda! Agora não! Talvez funcione melhor lá fora. Legal. Vou levar. A qualidade está ótima. O quê? É com a minha máscara preta que você ficou melhor. Tarde de jogar. É? Aham. Uhum. É pra ir ver? Vem aqui. Aí está você. Mas cadê ele? Não posso deixar ele escapar de novo. Oh, você? A menina? Cadê ela?
mesmo? Oh, você, a menina, cadê ela? Esse é o olho. Tem que ser daqui. Aí está você. Mas cadê a Lily? Não posso deixar ela escapar de novo. Oi? Oh, você? Oh. A menina. Cadê ela? Tiro acaba. Quantos tiros você tem? Tem que matar ele, não pode ser que ele tá não. Agora por que você não vai lá e mete a faca nele?
Aí está você. Mas cadê a Lily? Não posso deixar escapar de você. Oh! Você! A menina! Cadê ela? Sei não? Machado, mas você tem? Toma, só que como é que eu vou saber que é uma machado ou uma faca, cara? Não posso deixar ele escapar de novo. Tem que aprender a se curar rápido. É. Falar com o O'Neill. O'Neill, é o Sebastian. Ainda tá vivo? Digo, você ainda tá vivo? Ótimo. Conseguiu localizar o núcleo? Não, mas sei quem pegou ela. E ele tem poderes diferentes de tudo aqui dentro. Mas perdi ele. Acho que posso te ajudar com isso. Captei uma frequência que nunca vi antes. Tá vindo da prefeitura. Ótimo. Onde fica isso? Olha pra cima. Tem um prédio com uma grande torre com um relógio. Sim. É ali. Caralho, como é que eu vou chegar lá em cima? É um pouco complexo. Volta aqui e eu posso te explicar. Beleza. Eu tô indo. Ah.
Pra fazer o quê? E daí é difícil de matar, tá? Ah, mano, não é bom. Fica quieto, mãe. Ele deve estar aí. Ele tá procurando, né? Ele não te viu. Fica quieto. Ai, sei lá, parece que tem um lá na frente, tô enxergando direito. Vai, meu, volta. Não, você tem que ir. Aqueles gritos, você vê. Amor, no meio da rua, por que você não vai? Essa força que tá. O negócio tá
Ele mudou? A vida dele mudou? O live? Ah, tá. Não tem problema, não. É isso que eu ia falar. É, ele virou. Só tem que esperar. É. Tem que esperar desvirar agora. Amor, pé, olha lá, acho que ele tá vindo. Ele foi lá, ele tá lá. Ele gosta de te ver pelo que você tá fudido. Enfim. Só tem ele, será, por ali? Tinha que mostrar no mapa. Muito estranho esse jogo. Você já viu essa aqui? Tá vendo como é que tudo é estratégico? O que é isso? Ah. Os zumbis vieram? Com esse disparo, você corre atrás da moita ali. Acho que tem fogo que vai ser uma coisa. É uma pessoa. Yeah.
Mas eu acho que é dentro. Dia não amanhece aí não, cara. Aí podia amanhecer o dia, né? Não, viu. Ele viu. Quando tá só o olhinho que ele tá procurando. Eu acho que não. Toda vez que mostra os tracinhos, ele tá correndo atrás de você. Até. Ah, sim. Tá fudido, amor. Pega ele com a placa. Ah, meu Deus. Não apareceu o olho, ele tá vendo mais, né? Clarear um pouco a tela do meu celular. Melhorou. É o neném chorando, ó, sei lá. Esse barulho é esse zumbi que tá fazendo? Tudo de galo, sei lá que porra é essa. Olha só.
fudeu. Entra dentro da casa. Ai, esse cara, ele tinha que correr mais, cara. Uhum, já sabe que... Ih, tá fudido. Peguei a nova refúgio pra pegar... Que pariu. Ele tinha que correr mais esse jogo. Não mata, tenta correr dele. Vai te ver. Ai, que zumbi ridículo, meu Deus do céu. Como assim? Puta que pariu. Isso aí tem uma técnica. Tem uma técnica, vou matar. Amor, para? Eu, hein? Perder a graça, cara. Vai perder a graça. Você não tem nenhuma arma, não? Por que você não usa essa porra? Tá bom. Dá uma esfacada nele, corre, sobe em cima do carro e dá uns tiros nele. Ele... É, esse jogo tá exagerado. Pô, tem até... Tem até cachorro latindo. Eu não tenho a menor ideia que você vai fazer. C-
Cadê a cortina de fumaça que você pegou? Ah, dá um choque nele. Um tiro. Ah, joga, dá um tiro e vê no que dá. Aí se morrer. Então, vê. Que desenho chato. Esse vestido tá ardendo meu olho. Vou girar ele pra lá. E aí, o que aconteceu? Ah, tá. Você fez munição pra que arma? Aí por que tá fortona lá? Por que não fez pra outra que é mais forte? Mas não adianta nada, o bicho morre.
você, ó, dizer que faz. Ele tá tipo... Fica quieto. Um bicho chato, em vez de fazer, sei lá. Só fica ali igual um doente. Vai, não tá? Eu acho que você tem que sair. Nessa porta. Não vi caído na porta, não? Acho que tem que matar essa porra mesmo. Uhum. Okay. É, matar ele é difícil. Mais lá pra frente, não dá pra ir não, amor? Lá na frente, depois dessa, desse negócio brilhoso, não tem mais nada, não? Lugar que de repente você acha outro lugar lá na frente pra se esconder, ué. Vira, vira. Thank you.
um olhinho aí já, hein? Misericórdia. Que pariu. Isso daí deve gritar também, gritão. Aquilo vermelho lá em cima de uma luz. Tinha que achar uma com a arma mais forte. Ele grita. Será que esse arma, esse alarme do carro não é pra disparar pra ele vir, não? E quando o outro chamar, ele não escutar? Agora, por que, que será que o alarme disparou na primeira vez? Deve ser. Deve ser pra ele vir e não gritar. Eu não.
Tem um tempo de útil aí, cara. Será isso que aparece aqui? Esse negócio. Que, né? O que essa merda tá fazendo aqui? Tá preso aí lá.
Foi só um sonho ruim. Uma invenção da sua imaginação. Não foi um sonho. Eu estava na mente de um assassino. Foi tão real quanto você é. Pode ser. Mas qual a vantagem de se agarrar a essa versão da realidade? Talvez se te dissuadirmos dessa ideia, as coisas vão melhorar para você. Ele só estava usando uma técnica em mim? Ou sabia de alguma coisa que eu não sabia? Você não pode me manter aqui. Tenta, não? Você não conseguiu abrir a porta. Validade. Beacon? Não posso ter voltado. Que porra tá acontecendo? Eram só lembranças. O que você quer? Eu vi Bica. Tava lá de novo. Como é possível? Esse é um esquema totalmente novo. Eu não sei. Mas sei o que vi. Meu Deus, só espero que não aconteça de novo. Já tá ruim o suficiente aqui. Eu não quero ter que reviver o passado de novo e de novo. O lugar tá tentando mexer comigo. Eu não posso... Estou me distraindo. Eu tenho que achar a Lily. Ok. Quero ver.
ver no computador. Não sei como. Toda forma, forma. Acho que não, vou abrir que eu vou matar ele. Você morrer aí, a gente para. Você morrer aí, a gente para. E por que que tem que abrir o hidrante, né? Não tem por que funcionar se tem alguma coisa do hospital. Matar ele. Depois de. E se você passar direto? Eu vou ir lá pra frente, de onde ele vai. É, não dá porque é aí o negócio. Ver um monte. Gosto piscando lá no lado. Vai lá pra terra do hidrante, pra ver o que acontece. Ah tá, vai sim. Eu acho que eles são de fogo, não é não? Que cura, amor. Aí não vai pra frente, não tem como pra frente.
acontece? O que aconteceu? E o que que é isso? Aquele negócio branco é o quê? Aí no inventário, no caso. Não sei onde é, mas passou. Onde você tá procurando? Procurando o negócio pra jogar no cara, mano. Faz barulho. Esse negócio branco aí do lado. Vai girando. Aí, isso aí. Que é isso? Ó, amor, você tem que. Que é isso? Como você sobreviver sem se curar? Como? Ali, por exemplo, na hora que você subiu no caminhão, se você tivesse vida, você não foi. Você sabe onde ele tá dormindo?
Oi? Já sabe como é que você vai fazer, né? Eu vou ali beber água.